sinto estranho, fora do lugar. Tem tempo demais, tempo pra pensar. E eu fico imaginando: será que é um aviso a quem está atento? Será que era hora de olhar pra dentro? O tempo nos testando. Segundo eu valorizar a forma do tempo me mostrar que está passando e convidando a abrir minha janela, deixar o sol da vida entrar. Sei que vai valer. Faz a linguagem dos abraços. Sim, abraços falam. Às vezes, com mais sinceridade do que as palavras. Tem aqueles apressados que mal se encostam, mas dizem: tô feliz em te ver. Tem aqueles agitados e contagiantes, cheios de comemoração. Tem aquele também de corpo inteiro, que nos mostra o quanto nos querem. Ah, que falta me faz a linguagem dos abraços. Sinto falta daquele abraço apertado que diz: pode contar comigo. Do abraço caloroso que nos deixa cheios de ânimo. Do abraço protetor que nos faz entender que há alguém por nós. Do abraço demorado que diz: eu te amo. Não poder te envolver em meus braços é uma infeliz felicidade, porque agora posso entender o valor desse contato. Então me aguarde, e quando for o tempo favorável e eu te encontrar por acaso, meu abraço vai te mostrar de que tamanho é a minha saudade. Abri minha janela.